você precisa Ready. de novas skins, cadastre-se no CS Go Fast e deixe seus amigos com inveja. Aumente seu inventário em alguns cliques. Insira o código promocional e vem em bônus. Link na descrição do vídeo. Go, go, go. Do rolê ali, né? Do que pra mim eu acho que é o que, que é o que. O que foi nesse campeonato. velho. Claramente, visivelmente. A Fúria, eu, eu só consigo, eu tento fazer com analogias, tá ligado? Para os senhores ali também poderem visualizar de uma forma que seja, eu acho que, mais, mais tranquila, né? Imagina que, que, a, que a Fúria é, um, é o navio que eu falei para vocês, né? A Fúria tá lá. E ela, cara, é um time constante, se tem uma coisa que a FURIA é, é um time constante, ela vai lá, ela consegue, pelo menos nos majors, pelo menos nessa, nesses, nesse grande campeonato, ela tava indo bem, né, não é o Titanic, é o Titanic, mas beleza, que seja o Titanic, né, mas ela tava assim, um time que constantemente tava uma certa, né, vai, chega na, na, nos playoffs, briga por quarta de final, briga por semifinal e por aí vai. E aí, recentemente, a Fúria tomou uma decisão que é uma decisão muito complicada, tá ligado, velho? Eu, por mais que hoje eu sou streamer, eu sou uma pessoa que na minha vida eu já competi bastante, já vivi bastante esse mundo né, do, do CS, já participei de muitos anos de muitos times, já convi com muita gente, já convi com muitos grupos, já convi com muita gente que é difícil de lidar, campeão mundial, ego, é, um monte de coisa e grupo, tá ligado, velho? Principalmente. E, e tem coisas que eu nunca vi. No sentido de funcionarem e ser coisas novas, se você tem um barco, se você tem um grupo, você precisa ter o marujo, você precisa ter o capitão, você precisa ter o marinheiro, você precisa ter o dono do navio, você precisa ter tudo, saca, velho? E principalmente, você precisa ter uma hierarquia lá dentro onde as pessoas compartilhem divisões parecidas ou que, pelo menos elas saibam aonde que elas devem ir e o que elas precisam fazer para chegar. A partir do momento que você está com esse barco navegando e ele alcança alguns objetivos, mas talvez no encontro tesouro, ah, Putz, a gente está indo para essa ilha, mas a ilha que a gente vai, ela não tem o tesouro que a gente quer. Imagina que o tesouro seja o troféu, né, que está aqui. Mas você tá indo, você está indo para boas ilhas, você está indo para bons lugares, você está alcançando bons objetivos. Às vezes você só precisa, velho, ajeitar um negócio na bússola. Você só precisa ajeitar um negócio na rota. Você só precisa adicionar alguns detalhes, que são detalhes que a gente já falou, tá ligado, velho? São detalhes que a gente fala aqui todos os santo dia transmitindo Counter-Strike. A gente fala: "Pensa nos detalhes. Você já tá lá. Você já tá fazendo boas partidas. Não custa você valorizar num 4x2." Você valorizar num 5x4 que você acabou de já pegar kill, você valorizar em momentos do jogo que é importante, você pensar como equipe, você sabe? Não custa você olhar e seguir protocolos de como você não vai entregar o ouro, que é o tesouro em situações que são importantes. E aí, antes disso acontecer, antes dessas pequenas coisas, antes desses pequenos ajustes serem feitos, eu acredito que antes dessa competição e antes do que foi feito, você chega e fala assim: "Ó, oh, rapaziada, a partir do momento que é o que a gente escuta aqui, eu tô falando só o que a gente escuta daqui e das entrevistas e dos bate-papos. Ó, oh, a partir desse momento a gente vai dar mais voz. Os jogadores estão falando mais, as ideias estão sendo implementadas novos map pools, novas formas de fazer. A partir desse momento que você pega um grupo e você dá muita liberdade. Eu já passei por isso, velho. Eu, minha vida inteira, se eu não fui capitão por um momento, eu era treinador ou eu estava é, é, caminhando para isso, velho. Para um papel de liderança, que é o que hoje eu sou, velho. Eu sou um dos líderes de uma comunidade muito grande, velho. E você tem que ter liderança, tem que ser líder, tem que ter liderança. Você tem que chegar e saber muito bem para onde você vai, escutar as pessoas que estão ao seu lado. Mas, velho, o porquê que quando você dá muito espaço para as outras pessoas também terem esse papel a partir do momento que começa a dar merda, além de você ter trocado o seu barco praticamente inteiro, as pessoas nos momentos de decisão e nos momentos de chuva e de tempestade elas não têm a mesma experiência que o marujo, que o capitão, que o, que o marinheiro tinha do outro jeito, tá ligado, velho? Se você tem isso daí e você vai colocar, é aquele negócio, né? Ah, é um papo de noia. Mas eu tô falando para quem quiser entender. Se você não tá entendendo, você tá aí, fica aí, que você é noia é legal. A partir do momento que você tem uma liderança, que você tem um capitão, que você tem uma forma de jogar e você muda isso, você está colocando pessoas que nunca tiveram neste lugar. Ah, mas no treino. No treino é outra coisa, cara. Dirigir, dirigir navio em lago é uma coisa. O navio tá, tá rolando, tá flutuando. A partir do momento que pega uma tempestade, eu não sei se é a mesma coisa, tá ligado? Então, você colocar o navio. Em situações extremas, o que, que começa a acontecer? Quando surgem campeonatos, quando surgem momentos dentro da partida, as pessoas começam a assumir desse navio. Começa a ficar difícil você conseguir lidar com essas situações. Tem uma frase, um ditado que eu, eu levo isso para a vida, velho. Cachorro que tem, não é três, não. Não é quatro e não é cinco. Imagine com cinco, seis, cachorro que tem dois donos morre de fome. Por quê? A partir do momento que eu tô aqui, ó, Lete Pereira, os cachorros eu cuido, eu dou um agrado, eu faço carinho, mas os cachorro é seu. Por quê? Porque quem alimenta é ela. Quem é, quem é dono do cachorro é quem alimenta. A partir do momento que você tem dois donos, o cachorro vai virar e falar assim: Ué, cadê minha comida? Não sei. Eu achei que o outro dono tinha dado. E a partir do momento que tem duas pessoas para fazer a mesma coisa, as duas pode achar que o outro que vai fazer. Imagina ter três, imagina ter quatro, imagina ter cinco, tá ligado? Imagina ter seis. Então, dentro de uma competição, tem gente que não entende essa analogia que eu tô falando. Mas dentro de uma competição, você precisa ter um responsável e precisa ser claro para todo mundo, tá ligado, velho? Precisa ser claro. Quem alimenta o ratão? Se o ratão morrer de fome? O problema é de quem? A culpa é de quem? É dessa pessoa. Se tiver tendo um problema nesse mapa, em tal lugar, em tal coisa, o problema é de quem? Não é, meu amigo, não é depois, não é amanhã, não é da demo. Você tem que saber na hora, tá ligado, velho? Você tem que saber, porque tem que ter um culpado. Se o navio bate, de quem é a culpa? É do marujo? É do, do, do marinheiro? É da porra do capitão? Entende? Então, a partir do momento que você tá aqui, você está quase chegando na Ilha do Tesouro e você precisa fazer alguns pequenos ajustes e de repente você muda praticamente tudo, me desculpa, velho. Esse cara que faz esse tipo de... Situ... que coloca essa proposta e acha o Tesouro, mano, ele não é gênio, ele é sortudo. A partir do momento que você tem um carro de Fórmula 1 que ele tá quase chegando no carro top 1, top 2, top 3... E para chegar nesse cara, você troca o chassi. Me desculpa, cara. Me desculpa. Eu não consigo entender. Às vezes é um ajuste no freio, às vezes é um ajuste no pneu, às vezes é um ajuste no câmbio. Não é um ajuste no chassi inteiro, tá ligado, velho? Você pode falar que é até um ajuste no motor, mas você não pode trocar o carro inteiro, velho. Você não pode trocar como o carro funciona, porque é isso daí. Vai te deixar sem você saber se esse carro é o melhor do mundo ou se esse carro é o pior da competição. Entende? Então, você se colocar, quando você vai para um campeonato e você é o 03 da primeira fase, e é a primeira vez que você está nesse campeonato, cara, muda tudo, faz o que você quiser, muda o, que, o jeito que for. Agora, a partir do momento que você tá ali, degrau a degrau, subindo, subindo, indo devagarzinho, quando você mais vai chegar lá, tá ligado? Você, eu eu, eu, tô, eu, tô frustrado por quê? Porque eu vi a Fúria não ir pro Major, eu vi a Fúria ir pro Major eliminada na primeira fase, eu vi a Fúria ir pro Major e chegar numa, né, numa segunda fase, eu vi a Fúria chegar nas quartas de final, eu vi a Fúria chegar na semifinal, e quando eu falo, caralho, eu vou ver a Fúria na final, o carro é outro. Você tá de brincadeira cara você tá de brincadeira eu vi eu vi daqui até lá e quando che... e quando era para chegar lá era outra coisa qual a chance disso dar certo tá ligado é, é, é maluquice qual a chance disso dar certo você tá vendo do começo da escada quando é isso é isso é quase se sabotar e isso fica claro pra mim e fica claro pra quem tá lá porque quando você olha o clima que tá, o cara fica olhando e fala, caralho, velho, a gente se sabotou. Olha o que, onde, onde a gente estava, olha para onde a gente estava indo e olha para onde está rolando. Entende? Então, este clima, para mim, ele tem uma única explicação. O jogador, ele olha, o jogador, ele sente e não teve um momento que era um momento mais simples. Como arruma isso, Gal? Pelo amor de Deus, a gente está 0-1, a gente está 0-2, a gente vai pegar a G2. Cara... Esses cinco jogadores, junto com o Guerri, já jogaram, já disputaram o campeonato, já chegaram lá, já eliminaram a G2. Volta três passos para trás e faz o que você tava fazendo antes, para pelo menos no último Major você ganhar ou você perder fazendo o que você tava tentando fazer, porque te colocou até o final da escada, tá ligado, velho? Agora, do jeito que vai, você desmorona da escada, velho. Infelizmente. Infelizmente. Ah, mas a FAZE não mudou e tomou 303, o outro não mudou. Cara, são coisas complicadas, velho. A gente vai ficar discutindo, é, são. discutir o fracasso e o sucesso é uma coisa infinita, tá ligado? Este é o meu ponto de vista, olhando de fora como né a competição a partir do momento que você vai para competição e você decide competir cara você está sujeito a ir muito bem ir muito mal faz parte velho uma coisa que eu levo para minha vida e que mudou muito para mim eu acho que foi uma mentalidade que quando eu consegui tomar profissionalmente jogando CS a gente deu um passo muito grande né? Pode ser que não tenha dado os títulos que a gente queria. E depois, como treinador, acabou dando os títulos que eu queria. Era, cara, nunca saia de um campeonato achando que você não fez o que você tinha certeza que você deveria ter feito. Velho. Nunca, nunca saia. Velho. E eu sinto no olhar, no jogo. Na tristeza, na frustração de que muitas das coisas que talvez eles gostariam de ter feito, eles não fizeram, tá ligado, velho? Porque muitas vezes você olha e você aceita uma situação que parece que aquilo lá é o que deve ser feito. Mas você não sente que aquilo é o que é para ser feito, entendeu? Então é muito complicado, velho. Eu não sei se, se, é, um, se é uma coisa simples de entender e tal. Eu acho que é, saca, velho? De você olhar e falar assim: caramba, velho, eu saí dessa competição, mas eu, eu fiz tudo o que eu achei que deveria ser feito, eu fiz tudo o que eu achei que, que, que fosse o melhor ali. Eu não tive dúvida, tá ligado, velho? Essa dúvida, sair da competição com dúvida.